E peço atenção aos elementos da banda do festival o favor de se dirigirem à sala de afinação. E já temos em palco, prestes a dar início à sua atuação, a penúltima banda, ou seja, a última antes da banda do festival, a Sociedade Filarmónica Espírito Santo da Agualva. Ora bem, o Sr. Alberto aqui a passear uma fofura. Tudo sentado. Antes então de passar a apresentar esta banda, estamos quase a chegar ao fim e eu não podia deixar de lhe dizer umas coisinhas. Eu não gosto muito de despedidas, portanto não vai ser uma despedida. E como eu disse, estamos quase a chegar ao fim. E eu quero deixar uma palavra de agradecimento profundo e sentido à Associação Cultural do Porto Judeu, pela iniciativa, pelo imenso trabalho em concretizar um festival desta envergadura. As preocupações, as horas subtraídas à família, aos afazeres pessoais, pelo amor à cultura, à promoção do melhor que se faz em prol da música, que as nossas filarmónicas nos oferecem,
em prato de excelência. É de enaltecer, louvar e, sobretudo, agradecer. Bem-ajam pela dedicação, pelo esforço, pela coragem. O Porto Judeu está de parabéns. E ainda, como não podia deixar de ser, o agradecimento às nossas filarmónicas. Às nossas filarmónicas, a história da nossa cultura não existe sem a vossa presença nos mais receptivos momentos da nossa vida, nos mais significativos momentos da vossa vida. E gosto sempre de retificar, porque às vezes isso é escrito ali atrás, muito à pressa. Elas têm sido, tantas e tantas vezes, a única instituição que nas nossas... Muito bem. Que tem sustentado a cultura típica da nossa identidade açoriana. É nas procissões, nas nossas festas religiosas, desde a padroeira ao divino, na tourada, no carnaval, no arraial, nos mais diversificados momentos do nosso dia, do nosso dia-a-dia. Bem-ajam os músicos, os maestros, todos os que aqui estiveram, os talentos que aqui se revelaram, e às suas famílias, todos, porque todos merecem o nosso aplauso. E pedimos, e peço, desculpa por tudo o que nos apanhou de surpresa a impedir uma festa da romba, os nossos lapsos, pois ninguém é perfeito e neste particular ninguém é mais do que ninguém. Pedimos desculpa também por alguma coisa e também da minha parte. Agora sim, para quem não conhece, eu gostava de chamar estas pessoas, elas estão com pressa, mas que viessem aqui para merecer a sua ovação, que é bem merecida. Eu quero chamar o Sr. Alberto Pereira, que é o presidente desta associação, a Sra. Márcia Leal, a Sra. Cláudia Leal, a menina Soraya Evangelho, o Rui Melo, a associação aqui em peso, já conhecem estas carinhas simpáticas, larocas, que fizeram a minha felicidade ao longo de 3 noites, mas ainda o nosso maestro, Francisco Rocha. O diretor da banda, Pedro Leal. José João Silva. José António Coelho. E Francisco Leal. Não tem mais ninguém. Vieram aqueles que puderam e cá está feito o agradecimento. Agora sim, a passagem à Sociedade Espírito Santo da Gualva. Esta que foi fundada a 19 de março de 1922, e os seus primeiros instrumentos foram comprados através de um peditório realizado na freguesia e com o apoio do Dr. Ávila Gonçalves. A Sociedade Filarmónica Espírito Santo da Gualva era constituída, na altura, por pouco mais de 10 elementos, que serviam o Espírito Santo e abrilhantavam as festividades em honra da padroeira da freguesia, Nossa Senhora do Guadalupe. A atual sede, que foi alvo de várias remodelações, sendo construída por voluntários num espaço cedido por um habitante da Gualva.
A Filarmónica iniciou as suas digressões em 1995, sob regência de Avelino Lourenço, tendo-se deslocado à Ilha Graciosa, mais propriamente à Freguesia da Luz. Também, sob a sua regência, fez digressões pelo Pico, as Lajas do Pico, em 1996, no Topo, na Ilha de São Jorge, em 2001, em São Miguel, 2002, Estados Unidos da América, 2005, e São Jorge, na Freguesia de Santo Antão, em 2008. Em 2010, assumiu a regência Hélder Lourenço, tendo a banda realizado outra digressão à Graciosa nesse mesmo ano. Com a nova regência, iniciou-se um percurso que inclui algumas atuações na Praça de Toiros da Ilha Terceira, que reverteram a favor das vítimas das enxurradas da Freguesia da Água Alva ocorridas em dezembro do ano anterior. A partir daí, as tocatas entouradas na Praça de Toiros passaram a ocorrer mais frequentemente. De facto, a 4 de agosto de 2014, a Sociedade Filarmónica Espírito Santo da Água Alva tocou na tourada da edição daquele ano das Festas da Praia, que teve transmissão em direto pela RTP1. Neste mesmo ano, a Filarmónica desdobrou-se em vários projetos de iniciativa própria, tendo realizado, por exemplo, uma formação musical nos dias 10, 11 e 12 de outubro com os formadores Paulo Almeida, clarinetes e saxofones, Edgar Marques, metais, e o próprio maestro Hélder Lourenço, percussão, na Quinta do Galo. Para além disso, realizou na sua sede o primeiro concurso de bandas filarmónicas da Sociedade Espírito Santo da Agualva, que contou com a participação de 7 bandas da ilha, incluindo a Orquestra de Sopros da Ilha Terceira e a própria Sociedade Filarmónica Espírito Santo da Agualva. Um extra concurso, claro, e de um júri composto pelo professor Hugo Costa, pelo compositor Hélder Betancourt e pelo presidente da Federação de Bandas Filarmónicas dos Açores, Marco Torre, tendo realizado no passado ano o seu segundo festival e este ano organizará o terceiro concurso de bandas filarmónicas. Para fechar o ano de 2014 em grande, a Sociedade Filarmónica Espírito Santo da Agualva realizou, a 14 de dezembro, um concerto de Natal na igreja da sua freguesia, com um repertório adequado à quadra. No ano de 2015, realizou um concerto no auditório com várias vozes da cultura terceirense, como Susana Coelho e Mirica Faia, do qual resultou a gravação do seu primeiro DVD. Ontem, realizou um concerto na sua sede em comemoração dos seus 94 anos de existência. Participa todos os anos no Festival de Bandas organizado pelo Porto Judeu, do qual se orgulha e honra a iniciativa. Atualmente, a Filarmónica conta com 55 elementos empenhados e que continuam a abrilhantar as festividades dentro e fora da ilha, com a previsão de entrada de mais elementos jovens, brevemente, dada a sua vertente formadora. Para eles, uma salva de palmas e muitos parabéns pelo aniversário. Esta filarmónica vai interpretar 4 temas. 4 temas estes, orientados pelo maestro Hélder Lourenço. Boa noite, mestre. E o primeiro tema que vão interpretar chama-se A Viagem. É composto por Hélder Betancourt.
passagem para a segunda interpretação, uma homenagem a Avelino Lourenço. O compositor é o Francisco Santos. Thank you.
Terceira interpretação, Princess Mononoke. O compositor, Joe Isaishi, com arranjo de Takashi Oshide.
quarta e última interpretação, Navegar, Navegar. Compositor Fausto Bordão Dias e arranjo de Jorge Salgueiro.
Foi então a atuação da Sociedade Filarmónica Espírito Santo da Agualva. E chamo o Sr. Daniel ou a esposa, os representantes da loja Pautas e Maestros Limitada, para entregar uma pequena lembrança pela passagem da vossa banda filarmónica no 5º Festival de Bandas do Porto Judeu. Maestro, muito bonita a vossa atuação, estão de parabéns. Qual é a importância para um maestro de um festival desta natureza? É um bocado importante porque não é todos os dias que tocamos por uma sala repleta de gente e dá motivação aos músicos para tocar no seu limite máximo de responsabilidade. Por isso é muito importante. Deve continuar? Esta iniciativa deve continuar? Acho que sim, acho que até além desta e de outras deviam-se organizar mais iniciativas que essas alturas é que dão vontade à banda de tocar, é para passá-las com muita gente, não é tocar, não quero defamar as prostituições, mas não é numa prostituição que se evolui uma banda, é em lugares destes. Pois, convém, não é? De qualquer das formas, com o público destes, qualquer pessoa sente-se bem, fala bem, toca bem, faz tudo bem, não é? Olha, maestro, uma ótima noite. Muito obrigado pela vossa presença e estamos quase no fim. Boa noite. Obrigado.